Finalmente Deus ouviu nossas preces. Chegou o primeiro recebido do canal, Bluebird. HQ do Marcelo Dac, que enviou pra gente, fez esse voto de confiança aí. Uma HQ super introspectiva, a gente fez vídeo no canal. É uma HQ muito interessante, muito caótica, muito artística, um fluxo de pensamento muito grande. A gente achou muito interessante essa forma de expressão, que vai falar sobre saúde mental, várias coisas. E como a gente tem que lidar com isso e como a arte ajuda nessas questões. E fica a recomendação para você que é quadrinista, que você conhece um quadrinista, tem uma editora. Se você também quiser participar desse movimento, de mandar pra gente um quadrinho, vai ser uma troca muito legal, muito interessante para esse meio que tem crescido tanto, que é o meio dos quadrinhos. Mas é isso, já tem review no canal, vai lá, segue nós, abraço. Então, finalmente,